Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, está começando mais um vídeo onde eu vou fazer mais um modelinho de tapete diferente, tá? Isso aqui vai ser diferente desse último que eu postei pra vocês, aquele amarelo e rosa, e daquele rosa e azul, vai ser diferente, tá? Agora eu vou fazer um modelinho diferente, vou fazer com essas duas cores, não sei se vai combinar, mas eu creio que vai dar sim. Vou fazer aqui azul e as outras cores com o azul, as outras cores com o azul claro. Eu creio que vai combinar sim, tá? Vai ficar muito bonitinho e eu vou vir aqui mostrando pra vocês passo a passo, tá bom, pessoal? Então, vamos lá trabalhar, né? Pra mim mostrar esse lindo tapetinho pra vocês, que tá iniciando, ó, que é o início dele. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, deixa seu joinha, compartilha e comenta pra fortalecer este canal. Então, pessoal, já acabei essa primeira parte, olha, desse tapete, vai ficar só até esse tamanho aqui mesmo, nessa cor, porque até já tá acabando, vocês podem ver, e vou dar o acabamento com essa cor aqui, e vou fazer o barradinho desse tapete, pessoal, ele vai ficar lindo, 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 agora sim não dá pra vocês ver direitinho, mas assim que eu terminar, vou tá mostrando pra vocês, vocês vão amar esse tapete, tá? Ele é bem simples, mas é um tapete que fica muito bonito em duas cores, e eu vou fazer agora nessa cor azul aí, ó, claro, e depois vou vir com o barradinho, vai ficar lindo, pessoal. E eu vou vir mostrar pra vocês. Então, você que não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu joinha, compartilhe, comenta pra fortalecer este canal. Ativa o sininho de notificação pra ficar por dentro de todos os vídeos que eu postar aqui. Você vai ser notificado, mas aperte o sininho aí, tá? Pra todos os vídeos que eu postar cair aí pra você imediato, tá, pessoal? Pra você ficar por dentro de tudo. Pessoal, estou amando vocês aqui no engajamento do meu canal, tá? Eu quero agradecer cada um de vocês. Eu quero mandar um abraço hoje pra nossa amiga Nelly, Mãe Cristo Jesus, que sempre está aí também assistindo meus vídeos, tá? Que Deus te abençoe a minha família lá na cidade de Itacarambi, todos aqui da cidade de Turmalina também que têm assistido os meus vídeos, tá? Porque já tem chegado até mim, que tem pessoas aqui da minha cidade que estão ligadinhas nos meus vídeos, não perde nenhum vídeo meu. Então, eu quero mandar abraço pra todos, tá, pessoal? Alguns eu esqueço o nome, então, pra não ficar falando nome, esquecer de alguns, eu quero mandar um abraço para todos inscritos daqui da minha cidade, tá? Que Deus abençoe todos vocês grandemente, cada um desses inscritos, que Deus, papai, que Deus venha estar abençoando, que papai do céu venha derramar as bênçãos sobre a vida de cada um de vocês, tá bom? Esse é o desejo do meu coração, a gente só dá o que tem, então eu desejo bem, eu desejo tudo de bom pra vocês, porque é o que eu tenho pra dar pra vocês, tá? E as minhas orações, porque todos vocês estão nas minhas orações, tá? Então vamos lá, terminar, né, nessa cor aqui, e vou fazer o biquinho desse tapete e vou vir aqui mostrar pra vocês. Então, pessoal, vim mostrar pra vocês, olha, como é que tá ficando nosso tapete nessa cor, nessas duas cores, né? Na verdade, essa linha aqui já acabou, então, eu tive que finalizar, por isso que eu fiz nesse tamanho. E agora, eu tô fazendo essa outra cor aqui, ó. Pra mim, já tá terminando ele, pessoal. E tem pouquinha linha, olha, eu acho que ele vai ficar pequeno. Vou ter que fazer isso aqui tudo em volta. Depois eu vou ver o que que eu faço com o barradinho, o acabamento final. Se eu faço em outra cor ou se eu deixo um pouquinho dessa aqui pra mim fazer o acabamento final. Vou ver. Conforme eu vou fazendo aqui, eu vou mostrando pra vocês. Mas tá ficando assim, ó. Tá ficando lindo. Ele só vai tá certinho, tudo certinho quando terminar, tá, pessoal? Ai, Jesus, tudo certinho, olha. Depois vou mostrar detalhes pra vocês dele já pronto, na verdade, né? Perdão aí as outras falas que eu falei. Eu tô muito ansiosa pra me terminar logo esse tapete, pessoal, mas ele vai ficar lindo. O que que vocês acham? Vai ficar lindo, né? Então, deixa eu terminar ele e daqui a pouquinho eu volto com vocês. Já vai deixando seu joinha, compartilhando, tá bom? E comentando bastante o que vocês estão achando aí do meu trabalho, porque esse é meu trabalho, tá, pessoal? E isso aqui é de uma cliente que pediu pra fazer. E vamos que vamos, né, pessoal, trabalhar, porque a vida não é moleza não, né? Terminar esse tapetinho, que eu já tô ansiosa pra terminar ele. E esse modelinho, pessoal, que eu tô fazendo, ele é o primeiro, tá? Esse vídeo que eu fiz do tapete, aquele modelinho no amarelo e no rosa, tudo foi modelinho novo. Esse aqui também é o primeiro que eu faço desse modelinho. E esse aqui é a encomenda de uma cliente, tá? Cliente, amiga, irmã em Cristo Jesus, pediu pra mim tá fazendo.
tô aqui, ó, agarradinha. Depois eu vou comprar um suporte para colocar a linha, pessoal. Porque a linha fica caindo no chão. E é uma luta essa linha no chão, viu? E os braços da gente doem muito. Agora eles inventam um suporte para colocar. Eu uma hora vou inventar fazer um para mim mesmo. Inventar fazer um para mim, porque... Pessoal, e vocês, como é que vocês andam? Como é que vocês estão? Eu tô aqui, ó, agarradinha, com muita fé, com muito amor no coração, fazendo o que eu amo, que é crochê. Eu amo, pessoal, trabalhar com crochê, fazendo, e amo também mexer com vendas. Depois que eu terminar essa encomenda, porque eu tenho essa aqui pra mim tá fazendo, esse tapetinho, e tenho também outras linhas pra me fazer pra outra cliente, outra irmã, que pediu pra mim tá fazendo. Então, eu vou fazer. E é isso aí. Ignora o barulho da rua, tá, pessoal? Porque sempre é assim. Toda vez que eu vou fazer vídeo, é os barulhos. Insuportável. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? Mas eu tô aqui, ó. Esse dedinho meu ainda dói, porque foi o dedo que eu quebrei, né? Eu quebrei a ponta desse dedo no acidente, ele ainda dói até hoje. Até hoje ele dói, ele tá tortinho. Tem o último raio-x pra me fazer, só que ainda acho que o médico ortopedista não tá atendendo ainda aqui pelo SUS. Aí assim que ele atender, eu vou ter outra consulta. Em nome de Jesus, vou terminar esse e iniciar outro. Falando que é barulho, toda horinha, é carro, é moto, é bicicleta, é tudo. Gente, a mão da gente dói, tá? A mão da gente dói também. Pessoal, quero mandar um abraço hoje pra nossa irmã em Cristo Jesus, Nelly, que sempre está aí, tá? Ligadinha nos meus vídeos, que Deus te abençoe. Os nossos amigos aí que tem canal, tá? O Natão, o Ney. A Vitória dá uma sumidinha. Cadê a Vitória? Todos vocês que tem canal e que me assistem. A Josi também que tem canal aqui. Gente, são vídeos maravilhosos que eles postam, tá? São nossos amigos aí que sempre tá nos acompanhando. Eu estou acompanhando eles lá também no canal deles. E que Deus abençoe a todos mesmo, sabe? Todos vocês inscritos que têm assistido os meus vídeos, vocês que têm com muito amor, mas com muito amor mesmo, têm assistido e deixado o like, porque isso é muito importante também para o nosso engajamento aqui, tá? As pessoas falam, ah, vou só assistir e vou dar like. Não, gente, dá, não custa nada. Assim como não custa você assistir, deixa o like aí, tá vendo o joinha do lado, aperta aí, uma vez sozinho que você vai apertar, não vai te trazer dor na mão, entendeu? Tem a opção seja membro. É isso mesmo, eu vou fazer um vídeo. Eu vou fazer um vídeo explicando o que é ser membro do canal, tá? Pra você ser membro do canal, tem a opção valeu. Quando você estiver assistindo o vídeo, vai ter uma opçãozinha valeu, tipo um coraçãozinho com o nome valeu ali também. Você também quiser apoiar o nosso canal, tá bom? Porque nós precisamos. Nós contas pequenas aqui, né? Nós estamos começando. E a gente, pessoal, uma coisa que eu aprendi, a gente só faz aquilo que ama.
Eu ainda não desisti do canal, ainda não desisti das outras redes sociais minha, por quê? Porque é algo que eu amo fazer, sabe? Então eu não desisto, não. E é isso aí, mas Deus está na frente. Deus está na frente, garantindo a vitória. Quem tem sonho não pode desistir, né? Eu sou sonhadora mesmo, não desisto, não. Olha que veio o ataque. Ver pessoas falando mal do meu canal, fala mal de mim, fala mal da minha filha, fala mal do meu esposo e critica e tal. E tá sempre aí assistindo os vídeos. Pra falar mal, está assistindo, com certeza, né? Mas não é por causa dessas pessoas que eu vou desistir, né? Dos meus sonhos, dos meus objetivos. E também, né? De mostrar aqui o meu trabalho. Porque eu estou fazendo somente o que eu amo, tá bom? Agora, eu acho que é tão fácil, né? As pessoas que não gostam do nosso trabalho, pessoal, não é obrigado a estar no nosso canal, tá? Não é obrigado. Vai ficar só quem gosta e quem ama, tá? E é isso aí. E é o que eu mais falo aqui, né? Nos meus vídeos, a gente só dá o que tem. Tem pessoas que já têm ódio, têm inveja, tem tanta coisa ruim no coração, que vai chegar um ponto, nem elas mesmas vai suportar elas mesmas, sabe? Porque não tem coisa mais melhor de você viver em paz, tanto com você mesmo e com as pessoas à sua volta. Gente, é o que eu mais ensino. Eu falo aqui no meu canal, eu falo com a minha filha, mantenha a amizade, mantenha a convivência com todos, respeitando, sabe? Isso é muito maravilhoso. Mas agora tem pessoas não, que ela vem, e é tão interessante, ela vem falar mal de uma pessoa para outra, aí tá pensando que a outra vai segurar. Aí daqui a pouco chega no ouvido da gente, que ela tá ali falando mal da gente. Aí eu fico olhando e falo assim, gente do céu, como é que pode uma pessoa desse jeito? Esses dias eu tava no lugar. Por isso que eu oro direto pra minha filha, oro por mim e oro por todos. E teve uma pessoa que foi e falou com minha filha, que outra pessoa falou que não gostava dela. Aí eu falei, menina, ó a minha cara que eu tô importando. Se dependesse dessa pessoa pra minha filha sobreviver, pra se manter. Aí eu fico olhando e falei, gente, como é que pode ter uma pessoa com um coração tão ruim e maldoso desse jeito, né? E ela pensa que ela não chegou no meu ouvido, não. Mas já chegou no meu ouvido, já chegou no ouvido da minha filha, do meu esposo, tá todo mundo sabendo. Que essa pessoa disse que não gosta da minha filha. E é isso aí, gente. E a outra falou que disse que não gosta de mim também, não. Aí eu falei assim, ah, acho que também não gosta da sua mãe, não. Eu falei, gente, é sinal que nós brilha, né? Nós brilha, nós temos o Espírito Santo de Deus. E eu não importo com isso, tá? Porque eu tenho um Deus que cuida de mim, cuida da minha casa, cuida da minha família. E é Ele que tem me sustentado e é Ele que tem me protegido, tá, pessoal? E é só não dar ouvido a essas pessoas, sabe? Aí minha filha ouviu, entrou no ouvido e saiu no outro. É, gente, é pessoas que não amam nem a si mesmo, vai amar o próximo, não tem como, né? Não tem como, ela não ama nem ela, vai amar a próxima, então deixa ela pra lá. Ai, enquanto ela está aí falando que não gosta e falando mal, nós estamos aqui vivendo, né? Buscando a presença de Deus, buscando a comunhão com Deus, a paz com todos. E é isso aí, e principalmente uma paz interior, né? Por dentro, uma paz que ninguém tem o poder de ver, mas somente Deus, né, que conhece o nosso coração. Se você tá em paz, as demais coisas é fichinha. Mas é isso mesmo. Eu não importo com isso, tá? E é interessante que diz que assiste meus vídeos, viu? Assiste meus vídeos, critica meus vídeos e fala mal dos meus vídeos. Deixa ela, se isso tá fazendo bem pra ela, né? Seja feliz. E eu desejo só o bem para as pessoas. Até para que os que me perseguem, perseguem a minha família, eu desejo o bem. Isso é um desabafo, tá, pessoal? Isso é um desabafo. Porque diz que tudo que eu faço é feio. Se eu faço um tapete, para essa pessoa é feio. Se eu estou fazendo vídeo, é feio. Tudo para ela que eu faço, ai, fazer o quê, né? Só dá aquilo que tem. Eu prefiro suar e ter minhas conquistas. Prefiro buscar a Deus. Desejar o bem para as pessoas do que o mal. É isso aí. Só um desabafinho, tá, pessoal? Porque tem hora que a gente fica engasgada com muita coisa, sabe? Que a gente vai ouvindo. Meu Deus do céu. Santo Deus.
Mas vai dar certo. Ô, Glória, começou a chover. Ainda bem que eu tinha que pegar minhas roupas ontem. Tá meio fechado. Isso aí, olha. Pessoal, vou terminar aqui e volto mostrando pra vocês, tá? Oi. Vou terminar aqui e volto com vocês. Olha só, pessoal, o nosso tapete tá quase pronto. Agora só falta eu fazer, né, os barradinhos do lado, pessoal. Olha só como é que ele ficou lindo. O que vocês acharam? Gente, ficou lindo, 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 lindo mesmo. Eu amei. Olha só. E agora eu vou fazer os barradinhos, né, aqui em volta, ó. E vai ficar lindo. Eu vou fazer, acho que na cor cinza, pessoal. Tipo um cinza que eu vi aqui. Que eu vou tá fazendo. Mas ele, só ele assim, já ficou lindo, né? Aqui depois a gente acerta, tá, pessoal? Porque, na verdade, eu tinha que dar mais uma esticadinha. Põe ele bem certinho. É que eu só joguei aí. Ai, pessoal. Mas já vou voltar com o barradinho. Vocês vão ver como é que vai ficar. Vai ficar lindo, lindo, lindo mesmo. Queria fazer ele bem grande, bem, bem grande, mas não deu, a linha acabou. Então, pessoal, agora tô dando acabamento final. Já tô fazendo barradinho, tá? Eu estou fazendo barradinho já do tapete. Aí, daqui a pouco ele vai estar pronto, eu vou estar mostrando pra vocês. Olha só. Já tô fazendo, ó. Tô fazendo nessa cor. Aí eu vou fazer ele todo, a volta dele todinha nessa cor, pessoal. Olha só. Eu vou fazer só essa parte aqui toda para vocês verem como é que vai ficar. Esse tapete aqui, pessoal, eu demorei bastante dias, porque às vezes eu tava parando, lavando roupa, resolvendo coisa em praça. Aí eu só fazia quando eu tava tendo tempo. Às vezes era mais à noite mesmo. Eu levei mais dias para fazer isso aqui. Nem sei quantos dias, mas levei dias para fazer isso aqui, viu? Olha só como é que ele tá ficando, tá vendo? Ó, o barulho de moto. Meu Deus do céu. Olha só como é que ele tá ficando, ó. Tá vendo? Ficar assim, ó. Vou fazer ele nele todo e volto mostrando pra vocês. Olha só, pessoal. Terminei o tapete. Eita, Glória. Já terminei, pessoal. Ele ficou desse jeito. Eu coloquei esse barradinho na cor cinza, porque eu não achei outra assim que combinava bem nessas cores. Eu tinha um rosa aqui, tinha outras cores, mas eu creio que não ia combinar. E esse cinza ficou bem neutro, né?
Eu creio que ficou bonitinho, pessoal. Ali eu não abri ele todo, não, que eu tô com a coluna doendo, você acredita? Nossa, Deus, a minha coluna doeu mesmo. Fui abaixar aí pra colocar esse tapete aí no chão. E a minha coluna começou a doer, pessoal. E é isso aí. Depois eu arrumo ele direitinho. Aí é só acertar ele, que você já viu linha, né? Ele estica mais. E fica mais bonitinho. E é porque eu só coloquei aí, porque minha coluna doeu. Mas ficou assim o nosso tapete, pessoal. Olha. Olha os detalhinhos dele. Vendo? Ficou lindo, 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 lindo mesmo. Você que não é inscrito, se inscreva no canal. Se inscreva no canal, dê seu joinha, compartilhe, comentam. Pra fortalecer, vou estar fazendo mais tapete, tá bom? E volto mostrando pra vocês. Pessoal, não sei se foi mal o jeito que eu fui abaixar ali pra me colocar o tapete, mas minha coluna tá doendo. Nossa, Deus. Minha coluna tá doendo. Eu fui tentar abaixar ali pra colocar o tapete, ó. Acho que eu abaixei foi de mau jeito. Misericórdia. Nossa, Deus. Nossa, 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 nossa. A coluna doeu, doeu mesmo. Mas é isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o joinha, compartilha e comentam pra fortalecer este canal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.